E aí, galerinha? Como que vocês estão? Todo mundo beleza? Viemos aqui na roça aqui do meu tio Sérgio fazer um videozinho, mas tá uma chuva aqui da pesada. Como que voa? O jeito é ficar no WhatsApp aqui, ó. É isso aí, ó, o bichinho aqui já só esperando aí. Pra quem não sabe aí, ó, o VR Box que eu uso. Três bateriazinhas aí, Phantom Pro. E a chuvinha tá caindo. Vamos esperar aí pra ver se daqui a pouco, ó, pelo jeito ela já tá passando. Aí quando ela acabar aí, nós vamos dar uma voadinha, né? Vamos esperar aqui. Vamos ver se ela acaba. Aí galera, graças a Deus, chuvinha aí para nós, abençoada. Agora a gente vai aguardar um pouquinho, né? Ela passar toda, pra gente fazer um voozinho aí, né? Olha lá a chuvinha lá onde tá, ó. Ô, glória, hein? Chuvinha abençoada para nós, ó. Tá indo embora, tomara que ela volte, né? 6, 7, 8, 9, 10. Fala, bebê. 10. Tá contando quantas carreiras tem de café? Essa menina é boa de conta, hein? Você tá doido. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Cadê? Tá dando uns pinguinhos ainda, galera. Mas daqui a pouco a gente vai fazer nosso voozinho, ó. Tem uma partezinha do céu ali azulzinha já. Daqui a pouco vai dar pra gente fazer aquele voo gostoso aí. Ó o grãozinho, ó. Molhado. Rapaz, é. Ó, pezinho. Ó a chuva. Voltou a chover. Rapaz, que legal, hein? Molhado. Café molhadinho, graças a Deus. Agora, se Deus quiser, vai dar muito café aí pra nós esse ano. Esse ano abençoado. Vai dar café pra caramba. É isso aí. Vamos ver aqui agora se vai dar pra gente fazer o voozinho. Olha lá as arvrinhas lá, ó, pra gente passar. Passar mandado lá de baixo. E aí, galerinha? Vamos lá então. A chuva já passou aí, né? Agora vamos fazer nosso videozinho. Vamos voar abaixo aqui na terra do nosso tio Sérgio. Vamos ver o que vai dar aqui hoje. Feriadão aí, sexta-feira. Galera aí tudo em casa. Ó, rapaz. Nem tá ventando, hein? O lugarzinho aqui é bacana demais pra fazer um FPV, né? Igual vocês estão vendo aí. Ó o ventinho. Ó, bicho. Rapaz, tá empurrando, tá? Vou te contar, eu tô, como diz o outro, eu tô até meio com medo de voar aqui, mas é aquele negócio, né? Quem voa é o drone, a gente só controla ele. Então, se cair, né, é azar, né? Mas vamos voar aqui pra não cair, né? Estamos aqui, o lugar que eu tô aqui é na terra de um tio nosso aí. Fica perto de Vila Valéria aí, pra quem conhece o local. Sete Quedas, lugarzinho bacana, é Sete Quedas, só que nós não vamos ter nenhuma, tá? É só o nome do lugar mesmo. Opa! Vamos descer aqui. Achar um buraquinho pra passar aqui, né, galera? Vamos passar aqui meio de lado. O ventinho empurrando, mas nós estamos indo. Opa! Passou lambina ali. Vamos tentar fazer um voo bem intruso mesmo aqui, galera. Vamos voar bem baixinho aqui. Igual os vídeos aí que eu faço mesmo. Ó, vamos passar aqui perto. Hoje tá meio difícil pra voar, porque o vento atrapalha um pouco, mas vocês podem ver, ó, ele desliza muito pro lado. Mesmo usando GPS. Eu vou aqui em GPS, ATT, ó. Aí é que eu vou mudando. Só que o vento, mesmo em GPS, não adianta, galera. Não segura. O vento, igual tá, ele empurra mesmo. Ainda mais da altura que eu tô voando aí.
ele não pega muito satélite, hoje tá meio nublado, então o trem é meter o dedo aqui no controle aí e dominar o bichão, né? O negócio é você voar pela câmera, esquece o drone. Vou aqui agora, vou dar uma observada, deixa eu ver. Vou me aproximar aqui e fazer um tornozinho em volta e passar, ó. Eu já tô numa altura boa, ó. O vento tá empurrando, ele empurra pra um lado e empurra pro outro. Observar o galho, ó, dar uma baixadinha, subir. E assim a gente vai, né? Vamos devagarzinho, vamos procurar um buraquinho aqui pra gente passar. Aqui, ó, já achei. Ó, rapaz, tem um bichinho voando lá em cima, hein? Espero que ele não me ataca, né? Vamos passar aqui, opa. Cuidado com... Ó, um poste aqui no meio, rapaz. Tá igual um poste. Vamos fazer um tornozinho aqui de leve. Ó, rapaz. Ó a imagem, hein? Imagem de cinema, né, galera? Top. Olha ali, rapaz. Você tá doido. Ó quem tá passando aí perto aí. Nossa, bicho. Caraca, mano. Agora o trem... Agora fedeu, hein? Rapaz, tá rodeando. Ó, passou aqui em cima. Eu vou vazar fora daqui. Ó, achar um lugar aqui e descer rasgando. Rapaz, e esses gaviões é tentar, tá? Eles costumam atacar brincando. Eles atacam o drone, eu não sei porquê, mas eles atacam sem medo mesmo. Não dá pra entender o porquê, né? Ó, oh, caraca, velho, nossa, bicho. Sai daqui agora. Caramba, velho, passou pertinho aqui agora. Tá louco, meu. Eu tô voando aqui, bicho. Agora eu fiquei com medo, hein? Vamos voar aqui mais pra longe aqui pra ver se dá uma aliviada, né, galera? Creio eu que dessa altura ele não vai me atacar, é impossível, né? Passar aqui nesse buraquinho aqui, ó. Opa! Deslizou. Passou. O vento tá empurrando sem dó, hein? Rapaz, bicho, agora o coração chega a tá disparado aqui agora, galera. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver se eu vejo ele. Eu acho que agora ele focou fora. Se eu ver ele agora, eu vou revidar. Eu vou ir pra cima dele, vamos ver o que, que ele vai dar, né? Aí, ó, vou parar aqui nesse pezinho de coco pra vocês observarem se tá ventando. A DJ aí não recomenda voar acima de 30 km por hora, né? Olha esse pezinho de coco. O que, que vocês acham? Quantos quilômetros que tem esse vento? Rapaz, fazer um tornozinho aqui, ó. Olha lá ele lá em cima agora. Agora eu quero ver se ele é o fodão mesmo. Vamos tacar esse drone em cima dele. Eu sei que isso é errado, né, galera? Fazer isso, mas ele me atacou, não fiz nada pra ele. Vamos focar em cima dele também. Vamos ver se ele encara, ó. Ó o bicho dando umas asas aqui. Opa! Ó, rapaz, você tá louco, bicho, ó. Tem mais... Nossa senhora! Vixe, focar fora. Isso não vai dar certo não, galera. Vou sair daqui, vou dar um rasantão ali, eu quero ver ele me pegar. Vamos sair daqui antes que isso der errado e nosso voozinho vai estragar nosso vídeo. Vamos pegar rasgando aqui nessa... Tem um bequinho aqui, galera, que eu já cheguei de carro observando aqui, ó. Pra me dar um rasante muito doido aqui, ó. Depois dessa arminha aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó o rasantão, ó. Nossa senhora! Esse foi doido, hein? Passou lambino. Rapaz, o bicho... Rapaz, esses rasantes assim que a gente faz, isso dá uma adrenalina que te chega a rupia. E se pegar também, se pegar uma hélice aí, meu amigo, é gimbal, é braço, é... Isso é pra quem tem coragem mesmo, que eu vou contar, tá? Não é mole não, bicho. Vamos voar baixinho aqui. Vamos procurar uns lugarzinhos maneiros. Tinha os colegas nossos aí, o tio Sérgio e o filho dele aí, o Wesley, tá desbrotando café aí. Deixa eu ver aqui onde que eles estão. Deixa eu fazer um tornozinho aqui. Cadê ali ele ali, ó? Vamos lá atormentar. Os caras trabalhando e eu aqui atormentando a cabeça deles de drone. Vamos chegar aqui, olha ele ali, ó. Ô, rapaz, cai não, moço. Bicho é doido, hein? Ô, rapaz, sai. Querendo pegar o drone? Bicho é doido da cabeça. Olha o pai dele aí. Gente boa demais. Um abraço aí, meus amigos. Olha ele aí, ó. Meu tio Sérgio. Jogando galinha.
É gente boa, mas ele quer derrubar o drone, né? Olha lá ele lá, ó, galera. Vamos passar. Ó, vou passar rasgando aqui no rasante pra ver se você pega nós. Oh, nossa senhora, bicho. Arrancou tinta ali na linha ali. Rapaz, ó, não vou mentir pra vocês não. Já tô meio com medo desse bichão aqui. Eu vou procurar um lugarzinho aqui pra mim passar aqui e vou finalizar esse videozinho antes que isso dá BO aí. Rapaz, eu nunca fiz um voo, galera, que eu fiquei tão com o coração na mão igual hoje não, tá? Que eu vou falar pra vocês, dá uma atenção no caboclo que passar baixinho aqui, ó, da onde que a gente saiu. Não foi dessa vez que ele derrubou nosso dronezinho não, né? Vamos ver aí, deixa pra próxima, né? E é isso aí, galerinha. Eu vou finalizar meu vídeo aqui. Se inscreve no canal aí. Compartilha esse vídeo com os amigos. E dá aquele like aí pra ajudar a gente. Um abraço.